ó meu povo. Seja bem-vindo, nação alvinegra, aqui em Jogadas com Yuri Bezerra. O lateral direito Gabriel Dias está regularizado. O atleta terá vínculo com o Vovô até o final da temporada 2021. O atacante Ioni Gonzalez será apresentado nesta quinta-feira para a imprensa. E já no sábado tem compromisso pela Copa do Nordeste, o Clássico Rei, visando o tricampeonato.